En el barranco del lobo hay una fuente que mana sangre de los españoles. Emílio Mirei Lopes nasceu em Santiago de Cuba em 24 de outubro de 1896. Seu pai, médico militar, ali se encontrava com a família a serviço da Espanha. Dois anos depois, a Espanha em guerra com os Estados Unidos, né, e estando numa fase extremamente difícil internamente, do ponto de vista político, do ponto de vista de organização, perdeu a guerra e, por conseguinte, perdeu Cuba. Os espanhóis que ali estavam, entre eles a família de Emílio Mirei Lopes, retornaram à pátria. Voltando à Espanha, após quatro anos de permanência na Galícia, a família se fixou em Barcelona. Anos mais tarde, já adulto e no Brasil, Mira diria a respeito, escreveria a respeito da Galícia. A exuberante e policrômica paisagem de seus rios ficou para sempre gravada em profundos estratos do meu ser anímico. Mas a partir daquele período de permanência na Galícia, que apesar de ter tido essa marca emocional forte na vida de Mira, a fixação na Catalunha é que foi definitiva para a sua formação e o seu desenvolvimento, tanto social, cultural e político. Na Barcelona, que antecedeu o advento da Segunda República, Mirei Lopes concluiu o equivalente ao curso médio e o curso de medicina. Nesta época, casou-se com Pilar Campins, com quem teve três filhas. Em Madrid, em 1923, obteve com honra o doutorado. Barcelona, Mira viveu intensamente todas as consequências da Guerra Civil Espanhola. Ataíde Ribeiro da Silva, em um artigo chamado Hispano-Brasileiro Mirei Lopes, ele narra os últimos dias de Barcelona. O espetáculo da Guerra Civil para uma pessoa cheia de calor humano como Mirei Lopes certamente foi desolador e angustiante. Barcelona sofreu cerca de 480 ataques aéreos. Sua própria casa foi atingida. Uma desordem deterioradora, um caos de desintegração foi reinado nas zonas e caminho da derrota. Toda a Catalunha era um turbilhão. Mas o Ataíde narra também um outro fato nesse mesmo artigo, que foi o seguinte. Pouco tempo antes do término da Guerra Civil e, por conseguinte, da vitória de Franco, Mira estava de plantão
no hospital que ele dirigia. E demorou-se muito neste plantão, permaneceu 48 horas neste plantão, e o resultado foi que quando saiu, ele não sabia a senha do dia para poder atravessar as barreiras que naturalmente havia nos locais de luta. Conseguiu passar pela primeira, pela segunda e vem a última barreira. Na última estava um soldado mais exigente e queria a senha de todas as portas. Ele não sabia. E tentou, e deu o nome, apresentou documentos e falou que não acabava mais. E o soldado já estava irritado, puxou o fuzil e dirigiu-se a ele e ele disse, pronto, acabou-se, vou morrer agora. Quando então, Mira continua a falar. Aí ele para de ser. Date, hijo, que tienes mucha música. Outra saída não restava, senão o exílio. Como tantos outros espanhóis, Mira chegou à França via Perpignan. E como tantos outros espanhóis, ele esperava ser bem acolhido na França. Entretanto, foi posto num campo de concentração para a triagem. Lá, ele permaneceu de 23 de fevereiro até o dia 6 de abril de 1939. Deixando o campo de concentração, Mira teve dificuldade de continuar na França ou em Paris, porque não tinha meios para se manter. Obteve uma bolsa de estudos em Londres, no Maudsley Hospital, onde ele realizou estudos, ou novos estudos, objetivando a fundamentação do psicodiagnóstico miocinético. Mas o tempo em toda a Europa era muito difícil com o início da Segunda Guerra Mundial. A bolsa que ele tinha em Londres foi cancelada. E então ele saiu, passando por vários outros países, por Cuba, pelo Chile, Estados Unidos. Nesses países, ele praticamente viveu fazendo conferências, dando cursos curtos. Depois, na Argentina, em Buenos Aires, a impressão que dava era que ele iria permanecer por mais tempo. Entretanto, aconteceu um incidente. Era o início do peronismo, e num determinado momento, um coronel chega ao hospital que Mira dirigia com a finalidade de fazer uma espécie de revista no hospital. E faz. Visita, Mira atendeu muito cortesmente, mostrou todas as dependências, disse o que fazia, tudo isso. Porém, na saída, o coronel lhe disse, olha, fiquei muito bem impressionado, vou fazer um relatório bastante positivo a respeito do seu trabalho. Ele agradeceu e em seguida perguntou o seguinte, está tudo bem, coronel, mas eu queria saber agora, quando é que eu vou também fazer uma revista no seu quartel? Ocioso dizer que a Argentina e que Perón, ninguém quis saber desse espanhol malcriado. Daí, para o Uruguai, para Montevideo, e ali ele conheceu Alice Madeleine Galan, com quem casou após o divórcio com a sua primeira mulher. Dona Alice, eu gostaria de saber como a senhora encontrou com Emily Merilós. Pois, fui a conhecê-lo em Montevideo, no Instituto Morey Otero, o Instituto de Psicopedagogia de Montevideo, através de uma
a pessoa conhecida que me pediu que fosse a cumprimentá-lo em Montevideo. Previamente a esta, como é que dizia, a permanência ou o trabalho de Mira no Uruguai, ele estava em Santa Fé dirigindo o hospital psiquiátrico. E numa cidade bastante cercana, em Rosário de Santa Fé, eu dirigia a tentativa da primeira escola de enfermeira, escola universitária para enfermeiras sanitaristas. Mas veio o movimento militar na Argentina e o Dr. Mia teve que sair de Santa Fé e encontrou seu trabalho em Montevideo. Eu, da mesma maneira, não pude permanecer nesse trabalho pioneiro que se estava realizando em Rosário e Santa Fé, e fui a Santa Fé a falar com o ministro de Saúde Pública, que também já era demissionário por causa da situação política. E ao saber que o meu próximo trabalho seria em Montevideo, me pediu de que fosse a cumprimentar o Dr. Mir. E de tal maneira que, pouco tempo depois de minha chegada em Montevideo, com muita timidez, porque era uma pessoa tão falada, tinha um certo receio de conversar com uma pessoa que eu achava tão importante, não? Mas fui a vê-lo e me recebeu com uma cortesia e uma amabilidade extraordinária, e mostrando-me todo o seu trabalho e interessando-se pelo trabalho que eu estava então iniciando também em Montevideo. A partir de aí, o Dr. Mea naturalmente teve seu flechazo. E ele me prendeu sempre me prestando livros. Então, nesse momento, ele estava iniciando um curso de PMK, do psicodiagnóstico miocinético. E ele me falou, olha, eu lhe proponho que a senhorita faça esse curso do psicodiagnóstico miocinético e na próxima seleção vamos aplicar o teste. Então, foi dessa maneira que eu me iniciei, digamos, com o chamado hoje em dia PMK. Uhum. E, bom, a partir, naturalmente, de todos os contactos, veio, naturalmente, a parte afetiva, que veio de uma maneira muito bonita e muito espontânea, muito profunda. Foi assim que nos conhecemos e que um ano depois a gente se casou. Em correspondência datada do dia 13 de agosto de 1945, Benedito Silva, diretor da Divisão de Aperfeiçoamento do DASP, formaliza o convite ao ilustre professor para prestar ao serviço público brasileiro o concurso da sua experiência. Esclarece não se pretender conferências e cursos curtos, mas um programa intensivo de treinamento com a duração de um ano completo, com a finalidade de formar núcleos capazes de garantir o progresso e o aperfeiçoamento das atividades específicas de aplicação da psicologia individual. Em sua carta, Benedito Silva esclarece, a título de remuneração pelo seu trabalho, que certamente lhe tomará boas 6 ou 7 horas diárias, pelo menos durante 5 dias por semana, e que desejamos seja exercido em caráter exclusivo, a ele dedicado o professor, não somente a sua experiência e energia, mas também suas horas de repouso, o Departamento Administrativo do Serviço Público se propõe a dar-lhe a importância de 10 mil cruzeiros mensais, assim como passagem de vinda
para o professor e sua senhora? O embaixador de Brasil em Montevideo, para que o doutor Meia viesse a dar umas conferências inicialmente em São Paulo. Então, fomos a São Paulo por, não me lembro quanto tempo, mas enfim, foram uns 10 dias e uns 3 dias depois de conferência também no Rio de Janeiro. E foi dessa maneira que houve o primeiro contacto de Meia com o Brasil. Surgiu então o convite do DASP para que o Dr. Meia viesse posteriormente para fazer um curso extensivo que durasse pelo menos um ano para preparar não psicólogos, porque nesse momento não existiam psicólogos. Existiam pessoas interessadas que estavam desejosas de estudar mais a psicologia e de fazer um curso então de preparação de técnicos em orientação, seleção e readaptação profissional. O convite para a direção do ISOP foi feito por Luiz Simões Lopes e João Carlos Vital. E por indicação de Lourenço Filho. Em março de, em março de 1947, Mira estava de volta ao Brasil e desta vez para ficar. O ISOP foi instalado em 8 de agosto de 1947, em clima de entusiástica expectativa, no segundo andar da Rua da Candelária 6, Rio de Janeiro. Meia recebeu o convite justamente para organizar o ISOP, é que nos estabelecemos então definitivamente no Rio de Janeiro. E foi uma época, uns anos de grande fertilidade de ideias, de atividades. Em todo sentido, foram nos anos 45, 46, havia uma grande inquietação, não só dentro da psicologia, sino como em muitos campos culturais do Brasil. O ISOP foi instalado no dia 8 de agosto. Nesse período de março até agosto, ele tratou justamente de dar forma às ideias que já vinham sendo desenvolvidas por outros antes dele. Não se tratava apenas de aplicar aquilo que tinha sido, de alguma maneira, gerado, principalmente na Europa, ou, em parte, também nos Estados Unidos. Mas era de pesquisar o próprio material, era de formar o pessoal desde o início. Ele fala em cursos, ele fala em problemas de adaptação do homem ao trabalho. Em suma, era aquilo que, na época, na bibliografia mais avançada do mundo, então, se pensava fazer. Claro que isso modificou com o tempo, mas ele acompanhou, durante o período dos 17 anos que ele dirigiu o ISOP, ele acompanhou, de uma maneira bastante satisfatória, as mudanças que iam ocorrendo no mundo. Lembre que a palavra psicotécnica, que hoje está fora de uso, mas era uma palavra que era usada por todo mundo. E ele usou e soube tirar realmente um proveito extraordinário de tudo isso. Ele era um grande cientista, um grande professor. Me lembro perfeitamente, as aulas do professor Mira eram sensacionais. A gente chegava ao final e dizia, não é possível, já acabou. Porque ele era realmente um grande professor, um grande comunicador.
Mas o que realmente chamava a atenção é que ele tinha uma referência de vivência internacional, né? Quer dizer, ele tinha passado por muitas experiências, ele conhecia muita gente no âmbito internacional, então ele trazia para o Isópio todo aquele mundo que ele convivia. Então, o Isópio eu considero que foi um marco na formação, inclusive, de psicólogos de recursos humanos. Era como se fosse uma universidade em miniatura, porque tinha uma programação de cursos muito bem feita, com professores super competentes, e que ia como se fosse assim uma sequência, uma coisa na outra. E depois ele teve a clarividência de dividir a instituição em vários setores. Então era setor de crianças, de adultos, adolescentes, orientação profissional, a seleção profissional, a parte de ergonomia também que ele introduziu, e sempre com inovação. Então, a convivência com o Dr. Mira era super criativa, você nunca podia estar fazendo a mesma coisa. O Dr. Mira, de certa forma, ele era impaciente com a mediocridade, certo? Então, ele queria realmente que as pessoas rendessem o máximo. Eu nunca me esqueço, uma vez que ele foi viajar e ele estava dando aula na EBAP, lá na Fundação Getúlio Vargas, no curso de formação de administradores e tal. Então, ele me disse uma vez, Marilena, você vai me substituir. Falei, eu, professor Marilena, quem sou eu para substituir o senhor? Não, você vai me dar as aulas, são tantas aulas, o programa está aqui, você tem competência, você vai. Não dormi à noite, fiquei absolutamente angustiada, porque o dia era uma responsabilidade enorme. Mas era esse carinho que ele tinha conosco, ou seja, ele fazia com que as pessoas rendessem o máximo. Então, é a ideia que eu tive. Agora, além disso, quer dizer, a convivência que eu tive, você percebia a importância dele no quadro da psicologia do Brasil. Então, o Dr. Mira proporcionou realmente a psicologia aplicada. Ele fez a revista, ele fazia jornadas, a gente ia para os congressos. Ele tinha, de certa forma, um trânsito livre por essa parte toda internacional. E, ao mesmo tempo, ele tinha a capacidade de colocar as pessoas certas nos lugares certos. Sabemos da principal obra do professor Mira, a principal contribuição foi a fundação do ISOP, Instituto de Seleção e Orientação Profissional da Fundação Getúlio Vargas. Esse ISOP, ele resultou de dois cursos que foram ministrados no Brasil pelo professor Mira, era um curso de formação de psicologistas especializados em psicologia aplicada. E foram cursos, um deles era patrocinado, em 45, o curso de 45 foi patrocinado pelo próprio governo brasileiro. E a seguir, o outro curso do ano seguinte foi patrocinado pela Fundação Getúlio Vargas. Como resultado disso, já que os cursos foram frequentados por técnicos, por especialistas de todo o Brasil, médicos, pedagogos, especialistas em ciências sociais, psicólogos que já trabalhavam em psicologia, né? Realmente já tínhamos aqui um grande número de psicólogos trabalhando muito com formação no exterior. E esse grupo, então, realizou esse curso, vieram também de fora alguns profissionais. Mas esse grupo formou uma espécie de... o grupo pioneiro que foram aproveitados no ISOP, né? Para fazer parte do corpo técnico do ISOP. Bom, esse termo ISOP é um termo modesto, porque não tratava apenas de orientação vocacional e de seleção. O ISOP, ele realizava, a sua atuação era muito ampla e abrangente. Eram poucas as áreas da psicologia que ele não, de certa maneira, se aprofundou o estudou e aplicou. Por exemplo, o ISOP se trabalhava muito com testes de vários tipos. Testes objetivos, lápis e papel, testes projetivos, todos os grandes testes utilizados naquela época foram aplicados no ISOP, estudados no ISOP, TAT, Rochard, etc. Também o psicodiagnóstico biocinético, criação do professor Mira, foi muito estudado, muito pesquisado, entrevistas clínicas,
entrevistas de aconselhamento, testes situacionais, por exemplo, para a seleção de motoristas, havia todo um equipamento que como que representava a situação que o motorista ia enfrentar, quer dizer, aquilo que se chama realmente o teste situacional. O estágio foi uma das práticas mais importantes do ISOP na formação de psicólogos, antes mesmo que a profissão fosse regulamentada no Brasil. Ter sido estagiária do ISOP foi algo muito marcante em minha vida, marcante e gratificante. Desde a inesperada indicação do professor Paulo Rosas até a minha chegada no ISOP e a minha apresentação ao Dr. Emílio Mire Lopes. Eu confesso que me senti assim, pequenininha, quando me levaram à presença dele. Eu passei um ano letivo no ISOP e, além de aprender fazendo, porque eu, a partir do setor de seleção, eu acompanhei todos os processos, desde a marcação até a transmissão de resultados e relatórios, e depois eu corri todas as áreas de orientação vocacional. Então eu passei pelas áreas de inteligência, áreas de aptidão, áreas de personalidade, tudo fazendo. Sempre era aquela recomendação: se aprende fazendo. Todos os cursos que o ISOP oferecia, e que sempre eram anteriores ou posteriores ao horário normal de trabalho, eu comparecia. Eu sou muito grata, sim, pelo que eu aprendi, não só em termos profissionais, em termos de atuação, mas em termos de recepção de mim. Bom, dona Regina, a senhora trabalhou com Mira, né? 18 anos. Nossa. Então, eu gostaria que a senhora contasse um pouquinho como foi esse contato com ele, né? E esses 18 anos de trabalho. Olha, eu fiz um concurso para a Fundação Getúlio Vargas na época. Passei, fui chamada para trabalhar lá no ISOP como secretária do professor Mira. Até então, lá só havia o corpo técnico, mas o ISOP se desenvolvia de uma tal maneira que o diretor já estava precisando de uma secretária. Então eu fiquei muito contente e foram assim momentos de muita satisfação, porque ter trabalhado com Mire Lopes para mim foi um privilégio. Dona Regina, eu tenho uma curiosidade. Quando a senhora fez o concurso para a Fundação Getúlio Vargas, a senhora passou por algum processo de seleção, contestagem, realizou teste psicológico, se submeteu a algum tipo de teste psicológico? Eu me submeti a vários testes lá, e como todos os candidatos, né, eu fui aprovada em sexto lugar. E eu estava numa dúvida, eu trabalhava no serviço público, e naquela época, trabalhar no serviço público era o auge. E a tal da estabilidade que prendia as pessoas ao serviço público. Felizmente, isso acabou. Mas passei em sexto lugar e a fundação então me chamou dizendo que eu poderia assumir lá como secretário do professor Mira. Eu fui, me apresentei a ele, ele me destinou o espaço onde eu deveria ficar. E aí começamos o nosso trabalho, né, de atendimento de secretário. Como eram encaminhadas as pessoas ou os órgãos públicos, não sei, que pretendiam se submeter à testagem ou à orientação profissional? Como era esse encaminhamento? Lá havia seleção e orientação profissional. E havia órgãos, bancos, serviço público, que encaminhavam, faziam os concursos, seleção de motoristas, seleção de escriturários, seleção, vários tipos de seleção de diplomatas também, nós fazíamos lá no ISOP. Então, o encaminhamento era feito ou por essas entidades, por exemplo, um banco que queria fazer seleção de funcionários, a direção do banco contatava o ISOP
tratava tudo e encaminhava os candidatos para essa seleção. A mesma coisa com os outros tipos de concurso. A orientação era procurada particularmente pelas pessoas, ou pais que encaminhavam, ou professores que encaminhavam. Eu comecei a minha vida profissional imediatamente após eu ter terminado o segundo grau. Eu era aluna do curso de História e fui ser secretária da direção no ISOP, né? Eu tinha 18 anos. E quando eu cheguei lá, que eu comecei a trabalhar, eu sentia um ambiente muito interessante lá no ISOP. As pessoas falavam do Dr. Mira com muito carinho, com muito respeito. Falavam do mestre, do profissional, da grande pessoa, do ser humano que ele tinha sido. E eu sentia que era uma coisa positiva, era algo que agregava aquela equipe. Não era um cultivo da memória num sentido de estagnação. Você fica só lembrando o passado e aquilo enterra o caminho da equipe. Não, era absolutamente o contrário. As pessoas se nutriam daquela lembrança, daquela memória, para crescer. As homenagens que seriam feitas ao centenário de nascimento do Dr. Mira, naturalmente que o CPDOC foi chamado à presidência para dizer que o CPDOC deveria se encarregar dessa homenagem. Com a participação da Fundação Getúlio Vargas, foi elaborando um livro, que é esse aqui, né? Miri Lopes e a Psicologia Aplicada, que nada mais é do que um resgate, a memória, de fato, do trabalho, do longo trabalho que o Dr. Mira plantou e deixou para os profissionais da área. O livro, nós decidimos também que uma forma interessante de homenagear o Dr. Mira seria que um profissional da área fizesse a avaliação, quer dizer, uma análise, né, da importância do Dr. Mira para o ISOP. Professor Rosas, Paulo Rosas, é um profundo conhecedor de toda a obra do professor Mira, né? E conhece bastante também o trabalho do ISOP. Então, é um texto que me parece que vai se tornar um texto de referência para quem se interessa pela vida e obra de Mira Lopes e pelo trabalho do ISOP nesses anos. Fez parte também das homenagens da Fundação Getúlio Vargas, prestadas ao Dr. Miro, a colocação de um quadro com a imagem dele na presidência da Fundação Getúlio Vargas, ao lado de outras figuras que representaram muito na história da Fundação Getúlio Vargas. Mira dirigiu o ISOP por 17 anos. Durante esse tempo, ele criou o primeiro periódico no Brasil, permanente, com permanência no Brasil, foi a denominada Arquivos Brasileiros de Psicotécnica, posteriormente adquirindo outras denominações, hoje Arquivos Brasileiros de Psicologia, que por sinal é o periódico dentro da área da psicologia no Brasil que vem perdurando por mais tempo. Mas o que importa no período de Mira é que a publicação dos arquivos foi extremamente importante, tanto porque era um periódico novo, dentro de uma área como a da psicologia. Até então, os psicólogos que queriam publicar seus artigos ou resumos de suas pesquisas, seus estudos, eles utilizavam geralmente como fonte ou como meio de veiculação desses trabalhos, eles usavam a revista de estudos pedagógicos, a Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos, que era afim, mas não era propriamente uma revista de psicologia. Uma das realizações do professor Mira foi a criação da Biblioteca do ISOP. A Biblioteca do ISOP era uma biblioteca completa sobre psicologia. E se ressaltava era a grande quantidade de periódicos estrangeiros que nós possuímos. Talvez a maior a coleção de periódicos estrangeiros do Brasil. Por quê? Porque nós tínhamos o nosso periódico, foi fundado em 49 o periódico com o título de Arquivos de Psicologia, era Arquivos de Psicotécnica, Brasileiros de Psicotécnica. Depois mudaram o título para Arquivos Brasileiros de Psicologia. E
E o professor Mira, como tinha aquele grande prestígio internacional, ele era uma pessoa conhecida no mundo, praticamente, pelo menos na Europa, nos Estados Unidos, eu tive a oportunidade de ver como ele era conhecido e apreciado. Ah, ele conseguia facilmente que houvesse, que se realizasse a permuta da publicação da FISOP, da Fundação Getúlio Vargas, com outros periódicos de vários países. Uma outra contribuição que eu acho que o professor Mira nos ofereceu, nos proporcionou, foi a criação da Associação Brasileira de Psicotécnica, que depois passou também a ser Psicologia Aplicada. Essa foi a segunda associação de psicologia criada no Brasil. A primeira tinha sido em São Paulo, um pouco antes. E dessa associação constava na presidência o professor Lourenço Filho. Desde o início, essa associação tinha uma meta assim, bem determinada, que ela perseguiu obstinadamente. Era conseguir a regulamentação da profissão do psicólogo e a oficialização dos cursos de psicologia. A produção intelectual de Mira Lopes é muito extensa. São mais de 30 livros publicados originalmente em espanhol. Ainda na Espanha, publicou Teoria e Prática de Psicanálise, Manual de Psicologia Jurídica e Manual de Psiquiatria. As obras que alcançaram o maior número de edições foram Problemas Psicológicos Atuais, Psicologia Evolutiva da Criança e do Adolescente, Manual de Orientação Profissional, A Criança que Não Aprende, Quatro Gigantes da Alma e Como Estudar e Como Aprender. A obra de papai, quer dizer, teve uma adequação muito vasta da psicologia e ele passou por vários setores. Ele tem um livro, que é o Manual de Psicologia Jurídica, este livro, em que é muito atual em termos da violência nas grandes metrópoles, dos problemas, né, do homem moderno, e que mostra como por detrás de vários problemas de ordem jurídica existem problemas psicológicos, na verdade. Na parte do esporte, papai participou ativamente do preparo da seleção mundial de futebol, que ganhou em 1958 e 1962. Todos os jogadores daquela então seleção, Garrincha, Didi, Vavá, Pelé, Zagallo, Gilmar, vários outros, fizeram testes psicotécnicos e foram selecionados mais capazes, mais aptos, né? Existe esse livro, que é Futebol de Psicologia, de autoria também com a Taíde Ribeiro, em que papai narra essa experiência. Ela é muito interessante, de como a psicologia é uma ciência que está presente no nosso cotidiano. Não tem uma única atividade em que a psicologia não possa fazer a vida do homem mais plena, mais produtiva, mais tranquila e mais transformadora também. Essa preocupação social muito grande, papai, não só ficou muito patente no seu livro Os Quatro Gigantes da Alma, que é o livro mais conhecido de papai, com mais de 20 edições, em que é um livro em que ele fala dos quatro gigantes da alma, o amor, o medo, a ira e o dever. E nesse livro papai escreve várias abordagens da psicologia, bem alcançável ao leitor. E essa preocupação dele não só se fez nessa forma dos livros, mas também numa forma de praticamente alcançar vários setores sociais. Por exemplo, papai fez um trabalho muito importante com crianças que tinham retardamento mental, fez várias palestras na Pestalozzi, teve muita preocupação desenvolvendo o trabalho com os excepcionais, teve uma visão precursora da velhice, pelo que ele vivia como idoso, trazendo sempre, ele escreveu um livro chamado Assim una vejez joven, que é, quer dizer, em direção a uma velhice jovem, né, ou saudável. Outra obra que se destaca na bibliografia de Mira Lopes é um livro intitulado A Psiquiatria na Guerra, publicado originalmente em inglês. Contudo, sua contribuição mais fecunda foi com relação ao psicodiagnóstico miocinético, o PMK. O PMK mede a parte que diz respeito a como a pessoa é na realidade e como ela usa essa realidade para se comportar. O teste baseia-se, portanto, em mecanismos inconscientes e essa expressão é feita através dos elementos psicomotores. Eu costumo dizer que
apesar de ter tido origem no Axis Estereômetro, na Espanha, e de ter sido complementado ou modificado para o teste de lápis e papel na Inglaterra, na verdade, o PNK é um teste eminentemente brasileiro, porque foi aqui no Brasil, através dos estudos feitos no ISOP, que ele adquiriu a formatação e a estrutura e o desenvolvimento que tem hoje no Brasil. Com a evolução da neurologia e da neuropsicologia, parece que a tendência é mostrar que o Dr. Mirei Lopes, em 1956, mais ou menos, teve uma visão completa e antecipada da importância que o seu instrumento teria na evolução da própria psicologia no Brasil e no mundo. Eu procurei na minha vida, naquele tempo, seguir à risca o resultado dos testes de personalidade da Fundação. Houve um fato muito curioso, tinha uma pessoa na minha empresa, que era amigo pessoal, tinha 20 anos de empresa, que tinha galgado todos os postos, quase chegando a diretor comercial da firma. Tive o cuidado de mandá-lo fazer o teste antes de nomear-lo para o lugar, e o teste, infelizmente para ele, saiu um desastre. Fiquei eu na dúvida. Utilizo o teste científico, é absolutamente certo que nunca tive erro nenhum, ou vou seguir o meu feeling a respeito de um amigo que trabalhava 20 anos na firma e que eu achei que nasceu para o lugar. Infelizmente, preferi seguir o meu feeling e foi o segundo desastre. Na realidade, a pessoa não deu para o lugar, tinha chegado no limite de capacidade e tive que, 2 meses depois, mandá-lo embora. Lamento que não segui os testes que sempre foram sem erro. Na verdade, parece que a questão da seleção tinha uma importância social muito grande, na medida em que o apadrinhamento, as questões de indicação ficavam em segundo plano, não seria isso? Eu acho que justamente esses testes eram feitos para dar possibilidade às pessoas certas chegar nos lugares certos pelos testes e pelas possibilidades e capacidade que as pessoas tinham para esses lugares, sem recomendações ou sem títulos, que na maioria das vezes não são tão incisivos quanto o resultado de um teste dessa natureza. O primeiro contato de Mirei Lopes com o Brasil foi em 1945. Desde aquele momento, houve, se eu bem posso me expressar dessa forma, aquilo que os espanhóis chamam de um lechazo. Foi um amor à primeira vista. A atividade do Dr. Meia é uma coisa impressionante. É uma pessoa que trabalhava da manhã até a noite, mas de uma maneira corrida, sem nunca queixar-se, mas sempre entusiasta em tudo aquilo que ele fazia. E aqui podia escrever tranquilamente e ao mesmo tempo aproveitar este lugar assim tão tranquilo e belo. Sabia que para meu marido a montanha não lhe dizia grande coisa, porque ele gostava de mar. Toda a vida tinha vivido em Barcelona, tinha sempre junto ao mar, sempre ia muito a nadar, fazia muito waterpolo, de maneira que para ele eu temia justamente que não fosse a gostar da montanha, ou do campo, digamos. Mas me entusiasmei quando encontrei esta propriedade, porque havia uma piscina que já estava feita, porque ele teria um espaço onde ele poderia trabalhar com tranquilidade, ler, estudar à vontade. E meus filhos, assim como os netos de meu marido, tinham espaço para brincar. E olha que bonito. Nesse diário de quando eu tinha 10 anos, ele fala assim:
Meu filho Emílio é quem mais leva meu nome e de quem mais espero que também continue minha obra profissional. Atitudes não faltam. É forte, simpático, nobre, inteligente. Se faz querer com facilidade, se expressa com soltura, é excelente observador. Lhe falta apenas, mas já irá adquirindo, um pouco de paciência em algumas ocasiões. É meu maior desejo que quando, aos 30 anos, leia essas linhas, atualmente eu vou fazer 50, escritas no dia em que ele completou 10 anos, possa sentir plenamente satisfeito por sua vida e por sua obra. E que sempre saiba que meu carinho e minha confiança nele o acompanharão aonde quer que eu ou ele estejamos então. E eu fiquei muito emocionado porque é muito forte, né, essa ideia de que, vamos dizer assim, embora ele não esteja presente fisicamente, eu sinto em vários momentos, eu peço ajuda a ele, eu chamo, eu sinto alguma possibilidade de me comunicar. Quer dizer, não com a pessoa física que te responde, né, mas isso é muito, muito forte. E achei muito bonito isso, né? Eu sempre falo para minha filha assim, de que não se preocupe com isso, porque a morte é vida pequena e quem ama tem vida maior, né? Papai sempre dizia na psicoterapia que o efetivo é o afetivo. A única mágoa que ele conservou durante toda a sua permanência de Brasil foi não ter o seu título de doutor em medicina ser reconhecido e, por conseguinte, não poder exercer a prática da medicina no Brasil. Papai, quando chegou ao Brasil, ele não foi reconhecido como médico. Chegaram a pedir que ele prestasse vestibular. Quer dizer, ele que foi o primeiro catedrático de psiquiatria, teria que ser submetido a exame vestibular para revalidar o diploma, coisa que era uma afronta e ele se recusou. Ele atendia em casa, atendia no consultório, quer dizer, que era na própria residência. Às vezes ainda dava mancado, papai estava trabalhando, interrompia, então vinha algumas broncas, né? A gente falava em espanhol alguns berrinches, né? Ninho, estou trabalhando! Então, mas eu convivi com isso, quer dizer, além da perseguição ideológica, ele teve uma perseguição mais cruel, que foi a perseguição de não ter reconhecido o mérito profissional dele como médico, e isso o dificultou muitíssimo, porque papai não pôde deixar a obra dele registrada na universidade. Até hoje o PMK, que é reconhecido internacionalmente, tem um trabalho muito lento de agregação à universidade. Se ele tivesse tido esse diploma reconhecido, ele teria sido professor e teria condição não só no ISOP, que formou, quer dizer, o ISOP foi precursor de todas as faculdades de psicologia, na verdade, teve um trabalho preponderante, mas teria enraizado, aprofundado mais a obra dele, na verdade. Então, eu senti disso como médico e como eu fiz parte de um movimento de renovação médica que renovou, vamos dizer, as oligarquias médicas na área de representação dos médicos, redigi uma carta e consegui um fato histórico inédito. Quer dizer, com a presença do embaixador de Cuba e da Espanha, o Conselho Regional de Medicina do Rio de Janeiro, numa sessão no dia 9 de julho de 1998, inclusive trazendo um músico de Cuba para homenageá-lo, entregou à minha mãe a carteira de médico de papai. Quer dizer, o primeiro médico pós-mortem que recebe um diploma de médico, numa espécie de anistia ou de rendição, de reparação de um erro feito pelo Conselho à época, que manteve uma posição, quer dizer, reacionária de perseguição, mais política na realidade, mas punindo ele cientificamente na realidade. Então foi um ato político, claro que ele já estava falecido, mas seria um resgate de uma coisa que ele desejava. A vocação de médico lleva em si o desejo de ayudar al prójimo, absolutamente desprovisto de un interés mercantil, de un interés económico. Inclusive más, el deseo de ayudar al prójimo con una actitud esencialmente cristiana, esencialmente, por tanto, generosa. De tal manera, entonces, que el médico que tiene una auténtica vocación de médico debe sentir mucho más inclinado a ayudar al enfermo pobre, al enfermo desvalido, al enfermo que no le paga, que al enfermo rico. E como era Mira, né, o homem, Miri Lopes, como cientista, né, e como amigo, que o senhor teve o privilégio de desfrutar dessa amizade?
Infelizmente, o privilégio de conviver com Mira como amigo foi muito curto, apenas um ano e pouco. Era uma pessoa de um conhecimento internacional, de uma capacidade incomensurável, e marcou época para todas as pessoas que conviveram com ele. O professor Mira foi um grande amigo, basicamente foi um grande amigo, foi o meu mestre e a minha fonte de inspiração. E eu posso dizer que tudo que eu devo, praticamente tudo, como profissional, eu devo ao professor Mira, que ele era uma pessoa muito positiva, ele sempre incentivava, não é, os que trabalhavam com ele, procurava ver sempre os aspectos positivos, e eu realmente aproveitei muito dessa bondade básica do professor Mira. O doutor Mira era uma personalidade absolutamente inédita, ele era brilhante, inteligente, ele tinha uma capacidade de relacionamento humano, era generoso, era afetivo, de maneira que a gente tinha muito a ganhar com a convivência.